Как это блядь? Puta que pariu, que mal. Eu não acredito. Você manda no quarto, não fala galera que fala, fala pra você. Ei, ô, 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 e olha o que que aconteceu, no meio desse caminho, primeira fase veio o gordão, na segunda fase veio o gordinho, cê entendeu? Eu vim te agredir, pode avisar o estopa que eu já achei o Gui, cê não entendeu? Agora eu falo, eu sei, se você não for o Fofão ou o Dolinho com gordura, você é o Barney. Eu vim pra te arrastar, eu vim pra te quebrar, cê sabe que nessa eu não posso camelar, o beat é... Cê sabe que é um boom bap no free. O beat é boom bap, representa até no trap, no rap, no last track, sei lá. Mas eu não vi um bom MC. Oh! Aí! Sabe por que cê fala que eu não sou MC? Deixa de ser burro, a rima é pra ouvir, ela não é pra ver, cê falam que não viu. Por isso que cê sabe, hoje mata sangue frio. Até porque aqui cê arrumou treta, fala de fofão, eu te atropelo mesmo com a carreta. Enquanto cê só fica aqui de careta, não vai arrumar nada, né, ou coisa cara preta. Cê vem falar aqui, e eu vou te explicar aqui, eu vou explicar nesse free. Você veio falar de estopa, eu falo seu fim, né? Estopa, sua rima é o estopim. Meu parça, cê quer adivinhar? Cala sua boca que cê não vai aguentar. Até porque aqui na pista, na primeira veio o Johnny, na segunda o autista. Aê, pode chipar, cuidado com as palavras aí, que não vou certo, mas é isso mesmo. Aê, quem gostou das rimas do Mano KMZ, faz barulho. Quem gostou das rimas do Mano Garcia, faz barulho. Garcia 1-0. Nada está perdido, MC. Quem terminou, começa. Quem quer batalha boa, grita o quê? Sangue! Grita o quê? Sangue! Sabe por quê? Que sua cara vai rala no asfalto. Cê pode ser autista porque seu nível não é alto. Sabe por quê? Que cê incomoda? Seu autista que não manda muleta, manda cadeira de roda. Vai se fuder, né, mano? Cê nunca vai fazer. Por isso cê tá entendendo que cê é cuzão. E nunca mantém aqui o seu proceder de roda. Só não representa roda, roda igual peão. Aê, cê nunca aqui vai fazendo. Pois agora cê sabe aqui não tá surpreendendo. Sabe por quê? Que cê é atrativo. Um goleiro da Prime com um pensamento aqui de primitivo. Vai se fuder, fica fazendo essa cara. Pois agora a rima aqui é muito rara. Sabe por que ele fala que eu tenho problema mental? Porque rimando eu me destaco e sou foda especial. Você vai tomar no cu. Eu tenho problema, cê é sem educação e não levanta do assento azul. Aí, vou fazer assim, seu vagabundo. Cê sabe que o mestre é autista e é o melhor do mundo. Cê não entendeu? Não é o pancadão. Agora eu falo na improvisação. Cê não entendeu? É meu freguês. Não é CR7, cê explode igual GR6. Cê sabe que é assim. Agora vai tomar no cu. Não é mestre, eu falo até em francês. Pra você, mestre Goku. Aê, vocês escutaram as rimas, certo? Voltem para um só com vontade. Quem gostou das rimas do Mano Garcia, faz barulho. Quem gostou das rimas do Mano KMZ, faz barulho. Mano, qual que é essa ideia? Tô falando sozinho aqui, mano. Aê, quem gostou das rimas do Mano Garcia, faz barulho. Quem gostou das rimas do Mano KMZ, faz barulho. Você é louco, hein, rapa? Aê, quem que é terceiro, grita o quê? Sangue! Quem quer terceiro, grita o quê? Sangue! Uou! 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 Aê! Não é boi da cara preta, sua vergonha é alheia. É que hoje eu vim pra matar o boy de barriga cheia. Cê não tá entendendo agora? Sem gracinha, você é gordinho, é baixinho, é o MC Fraldinha. É quatro, relaxa, que isso é fato, vixe. Eu sou prensado, você não veio pra ser rachixe. É 4x4, tração igual o Mitsubishi. Cê não entendeu? Aí, vai esconder. Sabe por quê? Que eu já disse chavo, né? Mitsubishi é outro carro, cê vai perder, vai sair bravo. Vai se fuder, a gente é aqui para amar. Por isso cê tá entendendo, não vai aguentar. Falou de Real Madrid, CR7. Aqui tem 8 MC, espere que é um CR7. Aê, vai se fuder. Cê manda 8 punchlines, eu espero que CR7. Aê. Whoa! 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 Whoa!
Você é sem visão.